Vamos caçar o que fazer, bom de vagabundo. Rapaz, bom de vagabundo. Estão se reunindo aí, né? Vamos caçar o que fazer, bom de vagabundo. Mas rapaz. Oi. Oi. E aí, ó. Tô caçando um lugar pra fazer reunião, ó. Olá. Reunião aí, pessoal, ó. A reunião. Ó, lá vai. Ó. Arrar um monte lá, ó. Tá vendo um monte? Tudo indo pra reunião, pessoal. Tudinho. Se reuniram. Se reuniram tudo ali, ó. A reunião. E vai ter a reunião já já dos cachorros. Que é a reunião pra poder correr atrás do pessoal de moto.